Chupa essa quem duvidou! Fala galera, aqui quem fala é o Anjo, um pouco exaltado, dando fogos e só comemorando, pois assim como eu havia dito no vídeo de recomendação, eu falei que esse anime seria extremamente épico, e que seria aquele que faria um barulhão na temporada. Mas tanta gente veio a comentar dizendo que não, Anjo, você tá exagerando, teremos Demon Slayer, teremos Mastery, teremos o anime Zekai número 322.000, genérico, que o Ei Nerd acha que é o melhor da temporada. Mas assim como eu havia previsto, o anime fez aquele barulhão que eu havia dito que faria. E eu confesso, eu botei pra assistir o anime, já sabendo sobre o que iria acontecer. E quando assisti aquela cena, eu voltei a chorar. Cara, é impossível tancar aquilo. Toda a construção pra aquela cena é sem igual. Só com esse episódio de 1 hora, ele conseguiu me fazer derramar muito mais lágrima do que muito filme por aí. Sério, a animação, a música de fundo, a fluidez da cena, tá tudo impecável. E a história eu nem preciso falar, porque, de novo, eu já havia falado em outro vídeo, só elogiando ela. Não pra menos, ele foi tão épico que subiu ao topo do My Anime List logo no primeiro episódio. Algo extremamente absurdo, quebrando recordes e incomodando bastante gente chata também. E sério, aquela cena do olho foi mais impressionante do que eu achei que iria ficar. Só pra, se alguém chegou até aqui e não faz ideia do que eu tô falando, porque tá vivendo em uma caverna e se recusou a ver meu outro vídeo, Oshinoko, um dos pretendentes a melhor anime da temporada, o meu preferido, sem dúvidas, é um anime focado na indústria idol, digamos assim, mas de uma forma muito mais adulta e séria, e que eu não posso falar muito mais sobre, senão seria um baita spoiler, e que está fazendo um extremo barulho, seja positivamente ou negativamente. Então se você tiver um pouco de vergonha na cara, para de preguiça, dá um jeito logo de assistir esse episódio, crie sua própria opinião, e volte aqui para participar da confusão, seja positivamente ou negativamente, o importante é participar. Até porque eu sei que muita gente não gosta de Oshinoko. No último vídeo mesmo eu postei e o cara ficou lá revoltado, nossa, que obras desconfortável falando sobre tais assuntos, E eu literalmente nem liguei pro comentário, mesmo ela sendo uma obra que eu gosto tanto, pois mesmo as pessoas que estão falando negativamente da obra estão ajudando a aumentar a fama dela, fazendo com que mais pessoas possam conhecer a obra e mais pessoas possam acabar gostando. Então se quiser comentar aí os motivos porque não gosta, porque achou fraco, sei lá o que, à vontade, companheiro. Digo ainda mais, eu acho que esse é o melhor anime da temporada. Se você discorda, comente aí à vontade seu textão cheio de ódio, que eu lerei comendo pipoquinha e rindo. Beleza, agora que eu descontei minha raiva no fanboy e na gente chata, vamos continuar nossa conversa, só que agora com um pouco mais de calma. Revendo o primeiro episódio de Oshinoko e comparando com o mangá, obviamente dá pra se ver o tanto de esforço que o estúdio colocou nesse primeiro episódio. É incrível como eles conseguem passar exatamente o que a obra queria te passar naquele começo. Falar de uma forma mais séria sobre a indústria idol, sobre o lado bom e o lado ruim do ser humano, sobre mentiras e principalmente sobre a definição do amor. Eu não vou me estender muito falando sobre o primeiro episódio, porque eu já falei bastante coisa do que acontece nele no meu primeiro vídeo, além de que agora tem mais de 50 outros canais falando também de Oshinoko. E como esse vídeo vai sair bem mais atrasado do que o dos outros, você já deve ter visto o episódio, visto o review do episódio, a análise do episódio, o react do episódio, então a última coisa que você deve querer é se prolongar ainda mais nele. Embora, novamente, tenhamos que elogiar bastante porque ficou impecável. Todos os conceitos que eles queriam explorar foram bem abordados, foram bem trabalhados e usados em uma narrativa extremamente gostosa de se ver. Não ficou cansativo nem rushado, e sim colocado de uma forma extremamente agradável, fazendo você nem perceber o tamanho gigantesco que o episódio tinha. Por isso eu só tenho elogios pra esse episódio. Mas Angel, nada é perfeito, tudo tem pontos negativos, e eu concordo, até esse episódio maravilhoso tem pontos negativos. Se fosse pra apontar alguns, seria como o fato da revelação da Ruby ser aquela garota que o médico ter cuidado durante a vida passada, não foi algo realmente tão grandioso como no mangá. No mangá foi um final de capítulo e deixado de um jeito bem plot twist mesmo, com bastante foco. Mas no anime já foi algo mais jogado. No entanto, isso só é ruim se você compara com o mangá. E não tinha muito o que eles fazerem no anime, afinal o único jeito de conseguir chegar perto daquele plot que foi no mangá seria se o episódio acabasse ali. Então não dá nem pra ficar reclamando muito sobre isso. E sobre o fato da história em si, algum ponto negativo da própria história, é que algumas vezes o autor força algumas coisas e você tem que pensar, vamos deixar essa passar, apesar de ser um óbvio furo de roteiro, que é o fato da garota ter morrido há muito tempo e o médico ter morrido no exato momento em que os garotos nasceram, mas eles terem reencarnado
tudo ao mesmo tempo. Não tem uma explicação do porquê isso acontece. É sim um furo de roteiro, mas sinceramente querer explicação de tudo é desnecessário. Além de ser chato pra caramba, então eu deixo pra lá. Mas o que eu quero dizer é que sim, eu entendo que nada é perfeito. A obra tem sim pontos negativos, mas eles são tão superficiais que eu simplesmente nem ligo pra eles. Mas e você, tem pontos negativos da obra? Algum deles te incomoda? Se sim, comenta aí embaixo. Legal foi ver o pessoal comentando lá no meu vídeo antigo. Ai, morre mesmo? Será que não vai ter nenhuma reviravolta? Porque foram contaminados pelo carisma dela, que eu já tinha falado que era gigantesco. Cara, toda aquela construção sobre ela mentir quando fala eu te amo, mas querer falar de verdade. Você vê que no passado os olhos dela eram escuros e sombrios, e as estrelas eram pretas porque ela estava passando por aqueles sentimentos ruins. E então quando ela ganha esperança de que um dia pode falar aquilo de verdade, pode realmente amar alguma coisa sem ser outra mentira, e os olhos vão se iluminando, cara, que cena foda demais. Principalmente quando você analisa também a última cena, que é o protagonista tendo essa mudança, mas inversamente. Os olhos dele tinham estrelas brancas puras, mas depois do que ele passou e ser consumido pelo desejo de vingança, ficam escuros e sombrios. E por isso que eu frisei tanto no outro vídeo para sempre prestar atenção nos olhos. Dá pra saber exatamente o que o personagem está sentindo, qual a emoção ele quer te passar, apenas olhando pra estrela nos olhos. E dando um pouco de spoiler sobre o futuro do mangá, mas bem longe, tanto que eu acho que a primeira temporada nem chega lá. Quando isso acontecer com a Ruby, cara, você vai tremer. Sobre os próximos episódios do anime, é claro que vai dar aquela esfriada. Afinal, aquele primeiro episódio foi construído para ser um arco. Foi utilizado todas as habilidades do Kisho Tenketsu para que você sentisse todas as emoções possíveis em apenas um episódio, então é claro que os próximos não serão naquele nível. Não que eu esteja falando que a obra vai decair a partir de agora, mas sim para não esperar tantas emoções em um só episódio daqui pra frente. Porque aquele episódio foi um arco inteiro, ele te passou tudo que um arco passaria, mas agora a gente verá arcos maiores e não só em um episódio. Então é normal que você sinta que a obra está um pouco mais lenta agora, ou que não está passando tantas emoções quanto o primeiro episódio passou. Você vai ter que passar pela introdução em alguns episódios, pelo desenvolvimento em outros, para aí sim ver a conclusão. Mas obviamente também é difícil que outro arco consiga chegar naquele nível. O próximo arco vai ser bem mais slice of life, vai ser bem mais focado no protagonista e o desenvolvimento dele para um cara super manipulador, frio e inteligente. Também vai ser o arco de desenvolvimento da Kana, sim, aquela personagem que apareceu. E provavelmente você não gosta muito dela, mas calma, antes de rotulá-la, espera o arco de desenvolvimento dela. E sobre a Ruby, infelizmente vai demorar para você começar a gostar dela. Eu mesmo já gosto dela daí, adorei os momentos de comédia dela e acho ela super fofa, mas é normal que muita gente não goste. Muito porque a partir de agora ela vai ser uma personagem mais boazinha, inocente, pura e felizinha. E personagens assim, em obras mais sérias e darks, normalmente não atraem muito a popularidade das pessoas. Mas acredite, depois de um plot twist que infelizmente eu acho que o anime não vai adaptar, não vai chegar até essa parte, a Ruby vai se tornar uma personagem extremamente incrível. E pra você já não ir com a ideia errada, os próximos arcos vai ser bem sério, vai mostrar bem o lado ruim do ser humano, principalmente no do reality show, mas o drama da obra vai dar uma diminuída bem grande. Não vai ter partes que vão te fazer chorar que nem esse primeiro episódio. Quer dizer, a menos que o anime consiga fazer isso com algumas cenas que tem triste, mas tipo, não é tão triste assim. Afinal, o estúdio fez um trabalho incrível e estou louco pra ver se ele vai me surpreender de novo daqui pra frente. A comédia vai se manter, principalmente no mesmo nível que foi esse primeiro episódio. E teremos bastante partes que irão te lembrar Classroom of the Elite também. Se você gosta bastante de Jiu-Jitsu, pode esperar por isso, principalmente nesses próximos arcos que estão vindo. Mas basicamente é isso que vai acontecer a partir daqui. Me conta aí quais são suas expectativas, o que você está achando da obra, se tem alguma coisa que você quer ver mais nela. Mas por hoje era só isso mesmo, espero que tenha curtido o vídeo. Se curtiu, deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo, vire membro se puder que vai estar ajudando muito. Agora eu vou ter que sair pra ficar dançando, enquanto os moleques de 12 anos ficam aí revoltadinho nos comentários, escrevendo do porquê essa obra está sendo superestimada. Então era só isso mesmo, valeu, falou, fui!